repassando rapidinho, a gente falou sobre classe e a gente estava na discussão do que é um modelo, né? Então, na verdade, como eu falei, um modelo é alguma representação que a gente faz, né? Pode ser de um universo de discurso, se vocês preferirem. E eu prefiro dizer que classes e objetos fazem parte de um modelo, certo? Mas eu também não seria contra dizer, uma classe é um modelo para um objeto, né? E a gente falou sobre classe como sendo conceitualmente e como sendo uma arquitetura modular, né? Aí eu falei para vocês da importância da classe, mostrei todos os passos até você chegar na arquitetura modular. É muito importante vocês terem essas duas coisas na mente, tá? Porque a gente vai trabalhar muito ainda com classe e objeto em várias esferas. A gente vai trabalhar na esfera de dados, por exemplo. E aí vocês vão ter que sempre distinguir o seguinte: da onde eu estou tirando o conceito de classe, o conceito de objeto, aonde eu estou trabalhando objeto como uma estrutura de programação, classe e objetos como estrutura de programação, estruturas modulares. E a gente vai ver também que há diferentes interpretações para como você representaria uma classe, um objeto, etc. Então você parte do seu conceito na sua mente e você coloca isso numa linguagem de uma maneira diferente. Então na aula passada a gente viu vários exemplos. A gente falou de objeto em JavaScript, que é um objeto puro, né? sem coisas. Eu até acrescentei aqui nos slides aqueles exemplos que eu coloquei em sala de aula, certo? Que eu coloquei no Eclipse, ok? Para o pessoal que foi estudar JavaScript já ter eles aqui bonitinhos, tá? Então a gente viu que você pode, por exemplo, em JavaScript, definir um objeto direto ali, né? E usar o objeto sem estabelecer qual é a classe dele, certo? Mas a gente viu, aí eu falei sobre JSON, mas a gente viu que nas outras linguagens o conceito de classe ele é muito forte, né? Em C++, aí eu falei sobre a questão do construtor e do destrutor. Então, o construtor é aquele camaradinha que você chama, é um método especial que você chama na hora que você constrói, instancia o objeto, né? E o destrutor é aquele outro método que vai ser chamado na hora que o objeto vai ser desfeito, né? A gente depois pode fazer, eu não fiz exemplo de destrutor ainda, mas eu vou fazer. É porque isso é talvez mais pra frente. E eu falei sobre garbage collection. Quem é que pode me lembrar o que é garbage collection? Isso. Como é teu nome? Leonardo. Leonardo. Isso, Leonardo. Muito bem. E isso só é presente em algumas das linguagens que tem garbage collection. Eu diria que todas as linguagens modernas fazem isso, certo? Para evitar o famoso dangling pointer, que é aquele ponteiro solto no espaço que aponta para um negócio da memória que você não sabe o que é que tem, tá certo? Não é o caso do C++, mas é o caso do C, certo? Ou do Java, perdão. Então, a gente viu o conceito de classes em C e viu o conceito de classes em Java. E uma das diferenças importantes é que o C, ele tinha já uma linguagem de programação e ele estendeu essa linguagem para o C++ para criar a noção de classe. Então, ainda tem uma relação entre o C velhão lá e a linguagem. E algumas decisões do C++, elas são baseadas em performance, certo? A gente vai ver mais pra frente. Por que que o C permite algumas coisas que o Java não permite? O C, na verdade, fazendo essas coisas que a gente viu aqui, de permitir que você faça ponteiros diretos, que você controle os ponteiros, etc. Mais pra frente eu vou mostrar pra vocês que a gente consegue explorar isso para ganhar performance no C, que você não consegue fazer no Java, tá? Então o C, ele fez um tipo de compromisso que é o seguinte: ele disse, olha, eu vou ficar meio que no meio do caminho, eu vou ficar meio que no velho C, algumas coisas do velho C, e vou tentar trazer a noção de classes combinado com isso, mas eu quero manter aquela ideia de que eu sou uma linguagem para fazer programa rápido. O Java fez um compromisso diferente, que é o compromisso das novas linguagens de programação. O que que eu estou chamando de nova linguagem de programação? É o Java, o JavaScript, o Python, todas essas linguagens mais novas, o C Sharp, por exemplo. Essas linguagens, elas têm a seguinte noção: a gente está abrindo mão de ter a mais absoluta e alta performance, tá certo? E a gente agora mantém a ideia de que a gente pode garantir aos usuários certos aspectos de segurança e, em alguns casos, simplificar o uso da orientação objeto. Bom, a gente vai avançar na orientação objeto agora, olhando mais um caso, tá? Então a gente vai pegar mais um caso e vai explorar esse caso para a gente relembrar tudo aquilo que a gente falou, para ver se está bem fixo, para a gente poder continuar, certo?
E esse caso é o caso do Bastião, certo? Bastião é um tomagoshi, né? Vocês sabem o que é um tomagoshi? Não, né? Não. Não, tomagoshi, não? Não? Ninguém? Não? Ah, tem um outro, peraí, tem um outro. Que minha sobrinha bota no meu celular toda vez. Pou! É, o Pou! É! Aí, é assim, eu vou visitar ela, ela instala meu celular, né? Aí, eu vou lá em Salvador, aí toda vez o povo fica conversando comigo naquele celular. Eu tô lá quieto, pá, aí você olha lá, o povo falando comigo. Vai ter que desinstalar, né? Senão não dou aula, o povo daqui a pouco ia querer que eu... Então, aquela ideia de um bichinho virtual que você controla, comanda. O Bastião, ele tem esse visual pós-moderno, né? Aqui, à esquerda, você tem o Bastião com 1 ano de idade, né? Você tá vendo? Isso que tem no meio dele é uma espécie de um topete que ele tem, né? E os dois olhos, né? Aí, aos 2 anos, o topete cresce. Aí, depois tem uma cabeleira ali, aos 2 anos. E aos 3 anos, ele já fica mais grandalhão aqui. Então, ele vai ter atributos que são a idade, de 1 a 3 anos de idade. E ele vai ter 2 estados. Ele pode estar acordado e pode estar dormindo. Então, isso aqui é para a gente ensaiar a questão dos estados. E a gente vai ter os seguintes métodos. Ele pode aparecer, crescer, dormir e acordar, tá? Então esses 4 métodos vão controlar a situação do Bastião, certo? Tal como eu fiz no círculo, eu vou sempre criar 2 arquivos, certo? Eu vou ter o bastião.java, que tem o programa principal, ou que tem a classe Bastião, e o principal.java, que tem a classe principal, que instancia a classe Bastião e executa, tá? Eu vou, em C não vai ser assim, não é isso, Oscar? Em C você fez tudo no mesmo arquivo. Não, nesses exemplos eu fiz um ponto H. Você fez separado? Fez o ponto H. Ah, viu, legal. Agradecimentos ao Oscar pelo trabalho, porque dá trabalho, hein? Você tem que fazer o ponto H. Então, no caso do Bastião para o C também vai ser separado. Tá? Bom, então, se a gente estivesse falando em Java, certo? Então vamos fazer o seguinte hoje, só para a gente fazer um bate-bola, a gente vai fazer o contrário. A gente vai começar pelo Java, aí eu volto para o C, certo? Só para a gente ir alternando. Então, o Bastião, eu tenho ali o TheBastian, certo? Que é uma variável que eu declarei como sendo da classe Bastião. Então vamos abrir o Eclipse aqui e ver como isso acontece, certo? Ah, não, esse não é o Enterprise Edition. Ah, não, mas tudo bem. Eu não vou usar. Por enquanto eu não vou usar aqui o... Por enquanto eu não vou usar o JavaScript ainda. Então, eu vou mostrar para vocês isso no Eclipse, tá certo? A gente vai ver, então, vários eventos sucessivos do Bastião. Novamente, ele está aqui no Java to Learn, certo? Source... Português, orientação objeto. Aí você tem em classe, você tem a partir desse S02 aqui, Bastião 1, é a primeira versão, tá certo? Sendo que ao invés de principal eu renomeei para app, tá? Bom, vamos ver primeiro a definição da classe. Eu não sei se eu tenho aqui nos slides a definição da classe, deixa eu ver. Não. Então eu mostro aqui mesmo. Então vamos ver a definição da classe, certo? Então eu defini 2 atributos, idade e estado, né? E no construtor eu decidi inicializá-los, né? Então eu disse que a idade é 1 e o estado é acordado, tudo bem? Aí eu criei um método chamado aparece. Bom, vamos ver o que o método aparece faz. Ele é bem brutal force, assim, porque é só para a gente aprender os conceitos, tá certo? Então eu coloquei ali, então o comentário é que nem no C, é barra barra, ou barra asterisco, asterisco barra, tá? No JavaScript também, e no C++ também. Então como é que eu comecei desenhando a cabeleira? Eu testo, se a idade for maior ou igual a 2, porque a cabeleira só aparece a partir de 2 anos, aí eu mostro a cabeleira, certo? Aí chega a parte dos olhos. Na parte dos olhos eu testo se o estado dele, que é uma string, pode ser acordado ou dormindo. Eu testo se ele é igual a acordado, certo?
Se for, eu mostro os olhos abertos. Se não, eu mostro os olhos fechados. Tudo bem? E aí, por último, eu vejo se a idade é maior ou igual a 3 e eu imprimo aquela parte de baixo, né? O corpo dele, né? Não chama de saiote que ofende, certo? Bom, aí, aqui tem o programa principal, certo? Basicamente, eu declaro uma variável de Bastian, da classe Bastião. Eu instancio, né? Então, no momento que eu dou um new Bastião, ele vai chamar o construtor, vai executar aqueles métodos e ele aparece, certo? Bom, então, são essas três coisas aqui. Eu chamo o método aparece, ok? O que vai acontecer nesse caso? Quando eu der o play, tá? A gente vai ter ele vai mostrar para vocês o bastião acordado, tá? Porque é o default dele, certo? Depois a gente vai mostrar, eu vou mostrar as variações de estado, etc, etc, certo? Todo mundo entendeu isso aí, né? Então eu estou revendo o que a gente viu na aula passada. Isso aqui é uma espécie de revisão. Vamos ver a situação 2. Na situação 2, eu acrescentei um construtor com parâmetros, certo? Então, ao invés do construtor dar valores default, ele recebe parâmetros, certo? E só. Eu acrescentei o método cresce. Então, o método cresce testa se a idade é menor que 3. Se for, ele acrescenta a idade, certo? E aí, o cresce, ele chama ou aparece automaticamente. Então, toda vez que eu mando o bastião crescer, ele já mostra o bastião com o novo estado dele. Tudo bem? O acorda, ele muda o estado para acordado e chama o aparece. E o dorme, muda o estado para dormindo e chama o aparece. Isso aqui eu estou mostrando para vocês, não é apenas revisando. Eu estou mostrando tipicamente como a gente constrói coisas orientadas a objeto. Tá? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês uma coisa curiosa. Vocês estão me dizendo, mas André, por que você criou um método para mudar um estado? Né? Por que você não foi lá no braço e mudou o estado? Eu vou mostrar para vocês que a gente nunca faz isso. Quando eu falar de visibilidade, não agora, tá? Nunca devemos fazer isso. Mas, daqui, mais pra frente, não agora. Então, nesse segundo exemplo, vamos ver a aplicação Bastião 2. Aplicação Bastião 2, note, agora ela teve que colocar o atributo acordado, não é? Na hora que ela chamou o construtor, a idade 1 e o atributo acordado, porque o construtor agora pede que se coloque valores, certo? E eu fiz um for, certo? E aí chamei o método dorme, depois o método acorda e depois o método cresce, certo? Muito bem. Tu, como é teu nome? Hã? José Renato. O que vai acontecer? Você vai iniciar o bastião com aí ele vai aparecer um ano e acordado. Certo. Aí você vai fazer. Aí você vai fazer três vezes. A primeira vez ele vai dormir. Vai ser thread sleep. Sleep aí ele vai dar uma pausa. Aí vai dar essa pausa por mil, aí vai acordar, vai pausar por mil de novo. Depois ele vai crescer, aí vai ter dois anos e vai passar por mil. Aí vai fazer esse processo de novo com dois anos e depois com três. Com 3 de novo? Ah, porque ele vai passar 3 vezes, né? Eu não tinha reparado. Muito bem. Ele vai crescer 3 vezes, é isso? Então ele vai chegar nos 4 anos se ele começa com 1? Ele começa com 1, aí ele cresce, aí ele vai a 2. O método cresce e só age até 3. Só vai até 3. Então a última vez que eu pedi cresce, ele não vai crescer, né? Tá certo? Preparem-se para fazer um exercício daqui a pouco, hein? Olha lá ele, ó, crescendo. Ah, hein? Ah, hein? Você não queria atender isso em casa? Basta você baixar. Bota no seu... Em Java, bota no seu celular. Ele fica brincando. Bom. Muito bem. Bom. O que que nós... Eu vou ressaltar um aspecto aqui agora, porque daqui a pouco a gente vai falar sobre protótipo no JavaScript. E eu preciso que vocês entendam claramente sobre o que eu estou falando de classe.
Vamos ver quem acerta o nome desse dinossauro. Cadê aquele negócio da Wikipedia que eu falei lá e tal? Ah, eu não sei. Ninguém sabe o nome desse dinossauro. Hã? Estegossauro! Oi! Vocês se redimiram, hein? Não sabe o nome da Enterprise da aula passada, mas pelo menos estegossauro vocês sabem. Então, esse estegossauro não é estegossauro de verdade. Tá, só para dizer para você. E ele está branco assim para dizer, isso é uma classe de estegossauro. Então, você imagina que eu tenho um estegossauro modelo, né, que não foi instanciado. Certo? Então, eu tenho lá todas as coisas que um estegossauro pode ter, que atributos que ele pode ter. Certo? Aí, baseado nesta classe estegossauro, você pode instanciar estegossauros, ó. Aí, hein? Não é legal isso? Você instancia estegossauros da classe estegossauro, certo? Esse aqui também pode, mas ele não está tão parecido. Aqui eu mudei os atributos, certo? E esse aqui tinha um atributo esqueleto, sim ou não. Aí, esqueleto, tá vendo? Então, eu parti da classe estegossauro e saí instanciando. Essa é uma primeira visão da coisa, certo? Bom, então, a ideia de classe, isso é muito importante, ela prevê que você sempre é capaz de pensar nesse cara genérico aqui, certo? Você sempre é capaz de pensar nele, abstrato, certo? E que você tem que sempre projetar ele antes de projetar esses caras aqui. Eu vou mostrar para vocês que tem uma outra visão desse mesmo problema daqui a pouco, tá? Mas eu só estou repassando isso para poder preparar vocês para a segunda edição, que é, como é o nome desse aqui? Isso é um Triceratops, mas o nome dele? Ah, Robesberto, é isso, Robesberto. Chama de Triceratops, o cara fica ofendido. Não, peraí, eu tenho nome. É que nem professor, né? Professor é um negócio que é um negócio cômodo. Porque se você não lembra o nome, você fala, e aí, professor? É um genérico, assim. Não lembro meu nome. Mas eu não posso falar, e aí, aluno? Não, é estranho, né? Pois é. Bom, prepare-se para fazer um exercício agora. Eu vou alterar o bastião, certo? Eu vou alterar o bastião. E o bastião agora vai ter idade, estado e nome. Então eu acrescentei o nome aí, vocês estão vendo? Tá. E no meu aparece agora, no rodapé, vai aparecer o nome dele. Certo? O resto é tudo igual. Tudo bem? O resto é tudo igual. O que que eu quero que vocês façam? Certo? Eu quero que vocês criem duas instâncias. Certo? Com dois nomes diferentes. Você pode chamar uma de Robesberto, se vocês não tiverem muita criatividade, certo? Adubal, Melissa, Doriano, tem vários nomes interessantes. Galadriel, em homenagem à nossa próxima aula, que será a temática do Senhor dos Anéis, certo? Então, eu quero duas instâncias, certo? E eu quero que essas duas instâncias funcionem assim. Eu quero que a primeira comece acordada e a segunda comece dormindo, certo? Aí você mostra as duas, pô, acordada e dormindo, tudo bem? Tá? A primeira vai crescer até 3 anos e a segunda vai acordar e vai dormir, tá? Só que eu quero que elas façam isso intercalado, tá? Então começou, essa cresceu, essa acordou, certo? Essa cresceu, essa dormiu. Percebeu? E acabou. Tudo bem? É só isso. Mas não precisa fazer a classe, é só o programa principal. Só. Certo? Se vocês não quiserem declarar public, static, void, main, não precisa. Certo? Bota só o corpo do main, que é o que me interessa. O resto vocês podem esquecer. Até a classe vocês podem esquecer. Eu quero só o corpo do main. Tá? Não esqueçam de colocar o nome e o RA no papel. Professor, o que eu vou fazer? É, né? É muito bonito isso, hein? Peraí, deixa eu dar uma pausa aqui, inclusive. Que...
senão fica gravando. Então vamos lá. Eu vou escrever aqui o que, que você tem que fazer. Tem dois bastiões, certo? O da esquerda, vamos chamar da esquerda, assim, não precisa aparecer a esquerda, senão o cara fica meia hora. Não. A esquerda, esse cara vai estar acordado, tá? E começa com um ano, certo? Essa aqui vai estar dormindo, começa com dois. Ah, não, com dois não, com um. Ah, que nome eu dou? Que nome eu dou? Ah, vai, inventa o nome aí, gente. E a criatividade, como é que fica? Aí você vai fazer intercalado, pode ser como você quiser. Então esse passa para dois, por exemplo, e esse aqui acorda, certo? Esse aqui passa para três e esse dorme. Ou o contrário, acorda dois, dorme três. Tanto faz, você intercala. Entenderam? Voltando. Eu vou mostrar aqui um exemplo de como a gente usa isso. Não é o que eu pedi para vocês fazerem, é diferente. Então não adianta correr e copiar, porque é diferente. Mas eu também instanciei. Eu instanciei duas classes, né? Uma eu chamei de Asdrubal e a outra eu chamei de Doriana, certo? E aí eu dei um aparece no primeiro, eu dei um aparece no segundo, e aí eu dei um dorme e um aparece em cada um deles, certo? Então basicamente é isso que eu fiz. E se a gente rodar, a gente vai ver intercalado, aparecendo inclusive o nome no rodapé, não é? Vocês estão vendo que Doriana começou com 2 anos, Asdrubal começou com 1, Doriana dormiu e Asdrubal cresceu, tá? Bom, eu acho que com esse exemplo, a gente liquida... Deixa eu ver se tem mais algum interessante. Porque eu acho que com esse, a gente liquida... a gente liquida os exemplos... A gente liquida os exemplos... básicos, certo? Então, a essa altura do basquete, vocês deveriam estar sabendo usar classes muito bem. Agora eu vou relembrar um pouco do static. A gente vai fazer um exercício com o static. Certo? Quem vai me lembrar o que, que acontece quando eu declaro uma variável estática? Vamos lá. Ela pertence à classe. Como é teu nome mesmo? Beatriz, muito bem. Ela pertence à classe. Isso significa que se eu tiver dois objetos, vamos lá, eu vou jogar esse exemplo aqui. Vamos ver. Eu vou pegar um exemplo aqui agora, onde eu vou pegar dois objetos. E você está vendo que o estado, eu declarei como static. O estado é acordado e dormindo. Tudo bem? Ele está como static. Os outros dois não. Os outros dois estão com o nome deles. Tá certo? Inclusive, se você observar, eu não posso usar o this numa variável estática. Quer dizer, eu acho que tá, talvez até dê para usar. Não sei se dá para usar, para falar a verdade, mas não se usa. Não faz sentido usar o this. Certo? Porque ela não é uma variável de instância. Certo? Bom. Então, observe o seguinte, eu coloco o nome da classe ponto estado. Tudo bem? Bom, no construtor, certo? Nos métodos, eu quero que vocês observem que eu uso a palavra estado ali, eu posso fazer assim, sem... Eu uso como se eu usasse uma variável de instância. Tanto faz se é estático ou se não é, eu uso do mesmo jeito. O Java não diferencia na hora de usar, tá certo? Só que o desafio agora é o seguinte, olha só o programa que eu vou fazer e eu quero que... Vocês me digam, Beatriz primeiro, mas os demais quiserem pensar também. Olha só, eu criei Asdrubal acordado, certo? E Doriana acordado, certo? Tudo bem? Aí eu falei para o segundo bastião dormir. Doriana dormiu, certo? E depois eu mostrei o primeiro, que é Asdrubal. Tudo bem? Asdrubal vai aparecer acordado ou dormindo? Como é teu nome? Jéssica. Jéssica quis contradizer. Acordado. Dormindo? Acordado. Quem falou dormindo é dormindo por quê? Isadora, presta atenção. Sai da produção de terra. Vamos lá.
Temos dois bastiões, certo? Um se chama Asdrúbal, outro Doriana. Os dois começam como? Estado. Acordado. Muito bem, os dois já começam acordado. Aí, eu digo para Doriana dormir. Você está vendo que eu boto segundo bastião ponto dorme? Doriana dormiu, certo? Aí eu mando ele mostrar Asdrúbal. E eu peço, eu lhe pergunto, Asdrúbal aparece acordado ou dormindo? Dormindo. Por que dormindo? Porque é da classe. Exatamente. Então, eu quero que vocês prestem atenção nisso, porque isso é muito importante. Vocês vão ter que entender bem isso, para vocês não fazerem confusão disso no Java, certo? Então, vamos lá. Vamos ao nosso caderninho, certo? Existe uma classe, ok? Lembrem, dinossaurozinho branco, classe. Esse aqui, ó, estegossauro, certo? Um estegossauro, tá? Ele se chama Bastião. Eu podia chamar de Bastião, esse não tem nome ainda. Bastião é um bom nome para ele. Bastião, viu? Você agora é Bastião. Não, eu não quero chamar de Bastião. Bom, aí a classe Bastião tem três coisas, não é isso? Idade, não é assim? Vamos lá, vamos ver lá. Vocês estão com... Ah, tem. Idade. Só que idade não é da classe, concorda que idade não é da classe? Então eu vou botar um pontilhado aqui, ó. Para dizer que ela não existe de fato. Ela é só um template que vai ser criado na hora que você instanciar. Ela não existe. Eu tenho o nome. O nome também é da classe. Não é de classe, né? É uma variável normal. Então ela também é um template. Só que eu tenho o estado. O estado, este sim. Ele é uma variável que eu declarei com prefixo static. Na hora que eu fiz isso, ela já é criada na classe. E só vai existir uma. Acabou. Acabou a brincadeira. Bom, aí, vejam só. Eu dei dois news. Cadê minha cor aqui? Vou fazer um de cada cor. Asdrúbal vai ficar azulzinho, certo? Então esse aqui ganhou o nome de Asdrúbal, certo? E tem uma variável. Primeiro, Bastião apontando para ela, não é isso? E ela é uma instância dessa classe aqui. Não é assim? Bom. E aí eu tenho... Agora a outra vai ser... Rosinha. E essa é Doriana. Esse aqui é o segundo... Bastião tem um ponteiro para cá. E é desta classe também, porque eu dei um ninho dessa classe aqui, certo? Bom. Aí agora idade... E... Nome. Nossa, esse nome aqui está quase legível, né? Bom, foram instanciados para cada um deles. Então aqui a idade Doriana, alguém lembra? A idade Doriana é 2. Não, estado, ok. A idade Doriana é 2, certo? E o estado e o nome é Doriana. Né? Ok. E aqui tem o Bastião. A idade é 2, é 1, perdão. Isso, é só para ver se estava acordado. Vamos lá, 1 e o nome é Asdrúbal. Bom, beleza, tudo bem. Até aqui estamos todo mundo combinado, não é isso? Bom, o que aconteceu é, quando eu instanciei Bastião, eu coloquei acordado, certo? Aí, ele não foi na instância dele. Ele foi lá na classe. Chegou lá na classe, ele, Bastião, e colocou acordado aqui. Ele foi lá e colocou. É. Bom, quando eu instanciei Doriana, ele também chegou lá e disse acordado. Tudo bem. Ele setou, já era o mesmo estado, mas tudo bem, continua acordado. Certo? Bom, beleza. Só que aí eu disse, vamos lembrar... segundo Bastião, que é Doriana, ponto dorme. Quando eu fiz isso, o que aconteceu? Ela foi lá e mudou de acordado para dormindo. Note, o estado ele não existe em cada instância, ele é o mesmo para os dois. Os dois vão olhar para a mesma variável. E se tiver 100, os 100 olham para a mesma, certo? Então, quando eu der... Primeiro Bastião aparece, ele vai olhar aquele mesmo cara que é compartilhado, que foi modificado por Doriana. Portanto, se a gente executar aqui,
vocês vão ver que o Asdrubal vai aparecer dormindo por causa disso. Todo mundo entendeu? Dúvidas? Não? Então lembra, ó. Voltando pro bonequinho, para quem estava na proteção de tela. Static é aqui, certo? Quando não é static, é aqui, certo? Entenderam? Bom, vamos lá. Outro exemplo. Para ver se vocês entenderam. Daqui a pouco a gente vai ver em C++. E depois disso, nós teremos os meandros do JavaScript. Aqui eu fiz um bastião todo estático, tá vendo? Dá para fazer ele todo estático? Dá, todo estático. Professor, oi. Você tem uma variável estática, inicializa ela no construtor cada vez que eu crio um novo instância nova. Ela muda. Ela muda. Foi o que eu fiz aqui até, certo? Cada vez que você chamar um construtor novo, ela vai lá e mexe. É muito difícil alguém mexer em variável estática no construtor. É muito difícil, tá? Na verdade, variável estática, ela existe para casos especiais em que você precisa, você realmente quer compartilhar a variável, tá certo? Quer ver um exemplo? Número de nota fiscal, certo? Eu tenho vários objetos que representam, sei lá, várias aplicações que estão rodando ao mesmo tempo, certo? Só que eu quero que o número de nota fiscal seja sequencial independente do objeto. Tá? Tá. Aí, se esse aqui pegou a nota fiscal 1, tá? Esse aqui tem que pegar 2, esse aqui tem que pegar 3. Aí eu crio uma variável estática que tem que se compartilhar mesmo. Só que aí vai ter um problema que eu vou mostrar mais pra frente quando eu falar de paralelismo, que é o problema da sincronização. Tá? Você tem que tomar cuidado quando você faz essas maluquices de variável estática aí, porque pode dar ziquezeira quando tem objetos funcionando em paralelo. Tá? Mas isso eu não vou tratar agora. Tá? A gente vai aprender um pouco de paralelização e aí eu vou falar sobre isso. Tudo bem? Dúvidas? Todo mundo entendeu? Esse aqui é um objeto todo estático, todo, tá vendo? Só pra vocês entenderem, dá pra fazer isso. Às vezes a gente faz, em casos raros, mas a gente faz um objeto todo estático. Nesse caso, não faz sentido criar instâncias, né? Eu uso direto a classe, ó. Dá pra usar assim, ó. Tá vendo? Eu consigo usar. Por exemplo, vocês viram que não, eu nem usei, não criei um construtor. Como eu fiz ele todo estático, não faz sentido criar construtor, certo? Aí eu criei um método que eu dei o nome de inicializa, podia ser qualquer nome. E aí eu fiz esse método de setar as minhas variáveis e eu uso tudo na classe, tá vendo? Eu posso usar isso. Certo? Tudo estático. Tudo bem? Agora, vamos lá. O 6. O que eu fiz no 6 que eu não sei? Ah! Ah, peraí. Tinha uns slides falando sobre estático. Eu gastei um tempão fazendo os slides e não usei. O que são atributos estáticos? Eles têm um prefixo estático e eles pertencem à classe, certo? Mesmo valor do atributo compartilhado por todos os objetos. O que são métodos estáticos? Ah, eu esqueci de falar. Naquele outro exemplo, tem métodos estáticos. Ah, agora tem um negócio complicado aqui. Tem método estático. Presta atenção. Esse aí é... Sempre as pessoas fazem confusão. Por que o método precisa ser estático? Eu quero ver quem é o gênio da sala agora que vai me dizer por que o método tudo precisa ser estático. Para você não precisar instanciar. Hã? Para você não precisar instanciar. Para eu não precisar instanciar? Sim, é verdade que eu posso chamar um método estático sem ter instanciado um objeto da classe. Essa é a definição do método estático. Certo? É Lucas também? Sim. Ah! Lucas, ponto para a equipe Lucas. Aí tem que fazer equipe aqui na sala, porque... Pessoal da equipe Vitor, por favor. A próxima pergunta a equipe Vitor tem que responder. Certo? Ou eu posso criar a equipe das mulheres, né? Que eu acho que tem mais Vitor do que mulher nessa sala, não tem? Vamos lá. Então... Peraí, deixa eu pegar lá, eu vou pegar lá o meu exemplo, certo? Olha, eu vou pegar dois exemplos e prestem atenção. Vocês têm que entender isso muito bem, isso aqui são as bases do negócio. Se vocês não entenderem isso, daqui pra frente, o negócio vai ficar, olha só. Eu criei um atributo estático, tá certo? Eu criei um atributo estático, tudo bem? Mas os meus métodos, nesse caso, não são estáticos, estão vendo? São métodos comuns, tá? Aí eu precisei instanciar um objeto para poder usar o método. Tudo bem?
Então, eu só pude chamar o acorda, por exemplo, usando a instância, certo? O acorda, o aparece, tem que ter a instância, tudo bem? Bom, se o método tiver o prefixo static, como nesse caso aqui, olha só, o método aqui é static, public static void initializa, tá? Eu posso chamar o método direto com o nome da classe. Então, deixa eu ver um exemplo aqui. Não é esse. Espera aí. Bastião estático é o app bastião 5. Então, aqui, ó. Eu coloco o nome da classe ponto o nome do método. Na verdade, se eu tiver instanciado o objeto, porque eu não sou proibido de instanciar. Eu não preciso instanciar, certo? Se eu tiver instanciado o objeto e chamar o método estático, também vai funcionar, certo? Então, equipe Lucas ganhou um ponto. Agora vamos lá. A próxima pergunta é: tem uma coisa que, se eu disser que o método estático, ele não pode fazer, certo? O que vocês acham que o método estático não pode fazer? Pode ser chamado por uma instância. Ele não pode alterar o sinal variável da instância. Ah! Como é teu nome? Vitor! Eu acho que você tá roubando aí, né? Só para dar ponto pra equipe Vitor, né? Ah! Você é da equipe Vitor, é isso? Então, o método estático, presta atenção. Vamos olhar aqui, olha. Esse método, por exemplo, olha, bastião estático. Esse método aqui aparece, tá vendo? Se existisse, é porque nesse exemplo não existe. Se existisse algum atributo da instância, algum atributo que não tem estático, este método não pode chamar esse atributo. Não pode usar esse atributo. Por que não? Todo mundo entendeu por que não? Porque se um método estático pode ser chamado sem instância, certo? Se eu posso chamar um método estático sem que a instância exista, e essa é a característica do método estático. Se eu posso fazer isso. E o método tentar acessar a instância, certo? Tem dois problemas. Primeiro, pode ser que a instância não exista. Certo? Segundo, mesmo que exista, como é que ele vai saber qual é a instância? Porque eu estou chamando o método pela classe. Eu não estou chamando a partir de uma instância. Estou chamando a classe. Como ele sabe qual é a instância que ele vai mexer? Se tem várias. Certo? Então ele não sabe. Para o método estático, a instância não existe. Certo? Não existe. Então você só pode criar métodos estáticos só existe um caso que você pode criar métodos estáticos. Se você não usar dentro do método estático nenhum atributo da instância. Entenderam? Essa é a regra. Tá. Todo mundo entendeu isso aí? Bom. Tá. Então, um slide aqui para métodos de classe, que tem um prefixo static. Não exigem instâncias para serem acionadas. Só podem acessar atributos estáticos. Só podem acionar... isso também. Esqueci. Só podem acionar outros métodos estáticos. Certo? Por quê? Pela mesma razão do atributo. Certo? Eu não posso acionar um método que não seja estático, porque esse método que eu vou acionar vai mexer numa variável da instância. Aí é a mesma cadeia de raciocínio. Então, método estático só pode chamar outro método estático. Mas aí, peraí, aí você está falando uma coisa totalmente diferente, certo? E quando esse método estático acionar um método de uma outra classe não é estática, ele vai ter que usar a referência da instância, certo? E aí eu já tenho a instância dentro desse método, certo? Então para essa chamada que eu estou fazendo, certo? Existe a instância e eu estou chamando o método, certo? O problema é, se eu chamo um método meu mesmo, certo? E eu sou estático, eu chamo o método meu mesmo. Não tem, que instância eu sou? Eu não tenho instância, eu sou um método de classe. Mas não tem como você chamar um método que não é estático sem usar o disso? Tem. É só botar o nome do método. É? É. Ele entende que você está usando... Porque é aquela questão da prioridade, certo? Olha só como eu chamei o aparece. Vamos ver como é que eu chamei o aparece. Eu não botei o disso. Mas aparece não é estático? Aqui ele é estático, mas vamos pegar um que não seja estático. Nesse aqui, o aparece não é estático. O acorda não é estático. Nesse aqui. Esse aqui é a versão não estática. Veja como eu chamei o aparece. Aparece.
ele usa o escopo, certo? Então ele entende que o escopo mais interno é o da classe. Ele vai pegar o método da classe. Não preciso botar o disso. Eu posso botar. Tem gente que sempre põe, para ficar tudo documentado. Aí você vai, diz, ponto, parece. Diz, ponto, isso aqui. Aí bota também o que você tem. Diz, ponto, isso aqui. Então, do mesmo jeito que eu botei só idade, tem gente que põe. Diz, ponto, idade. Eu acho desnecessário, mas... Tudo bem. Pode ser. É. Facilita talvez a legibilidade. Na hora que você lê, você sabe que é um atributo. Não é uma variável local. Não. Na hora que você lê, você sabe isso. Então... Tudo bem? Agora, para método, isso não é tão necessário, porque em Java não existe método solto sem classe. Só existe método que tem associado a algum objeto. Certo? Tudo bem? Alguma outra dúvida? Bom. Oi. A instância pode acessar o método estático. A instância pode acessar o método estático. Sim. Isso é verdade. Como é que é o nome mesmo? Kleber. Sim. Isso foi até uma boa pergunta. Por um contrário, pode. Uma instância pode chamar, um método de instância pode chamar um método estático. Pode. Só que aí, a partir dessa chamada, esse método não pode chamar um outro que seja da instância. Certo? Ou seja, a cadeia a partir dali tem que ser estática. Mas um método de instância pode chamar um método estático, assim como pode usar um atributo estático, como eu fiz naquele exemplo lá. Qual seria o problema de escopo? Não, veja só. Eu ainda não falei sobre assinatura, tá? Mas você não pode ter dois métodos exatamente iguais, um estático e o outro não. Você não pode. O que são exatamente iguais? É que eu ainda não falei sobre sobrecarga. A gente pode criar métodos com o mesmo nome, mas eu não mostrei isso ainda, tá? Quando a gente faz isso, eles não podem ser exatamente iguais, porque ele faz a diferença pelo que a gente chama de assinatura. Tá. Não pode ter dois exatamente iguais. Então ele não vai ter essa confusão aqui. Eu não posso ter um método estático igualzinho ao método com o mesmo nome, assim, com a mesma assinatura do método de instância. Já? Mais perguntas? Pera lá. Então vamos voltar para cá. Deixa eu ver esse último exemplo aqui que eu não lembro o que, que é. Ah, agora eu lembrei. Tem um uso muito bom para atributos estáticos. É muito usual, certo? Às vezes você quer criar constantes. Você quer criar uma constante, certo? Como se cria constantes em Java? Como no Java tudo isso tem que estar dentro de uma classe, tudo, não existe coisa fora da classe. Ah, uma classe fora de uma classe. Não existe isso. Bom, como tudo tem que estar dentro de uma classe, a forma de criar constantes em Java é um atributo de uma classe. Certo? Bom, então, se você faz um atributo de uma classe, é claro que se ele é uma constante, você vai dizer que ele é estático. Concorda? Que você não quer que ele fique criando para cada instância a mesma coisa. É besteira. Então, você diz, esse atributo é estático, tá certo? Bom, mas tem mais uma coisa. Eu digo que ele é final. Ser final significa que o valor dele não pode ser modificado, certo? Então, quando você escreve aquele final ali, ninguém pode mexer no valor, o que torna ele uma constante. Então, final static é a forma de se criar constantes em Java. E é tradição, como é no C, que quando você cria constantes, você coloque tudo em maiúscula, separando as palavras per underscore, como está aí, maior idade, tá certo? Isso é uma tradição no Java também, que segue a tradição do C, certo? Que é assim também, certo? Professor, oi? Existe algum final sem static? Tipo uma variável com zero virar static? Olha, em atributo eu nunca vi, eu não me lembro de alguém fazer isso em atributo, certo? Porque fica meio... Eu acho que ele aceita, mas vai ficar um negócio meio sem sentido, né? Porque ele vai ficar replicando e você não consegue alterar ela, certo? Agora, em método, eu ainda vou falar sobre final. Não falei porque ainda tem, eu tenho que explicar o que é. Não dá para vocês entenderem agora. Em método, a gente consegue usar final sem static e aí tem uma outra interpretação. Tá? Bom, aqui eu estou mostrando como é que eu uso... desculpa, não é aqui, é aqui dentro mesmo que eu uso a constante, tá vendo? Ó, quer ver? Lá embaixo eu testo se ele for menor do que maior idade, por exemplo. Essa é a forma mais
adequada de você fazer a coisa, tá certo? Bom. Agora, eu quero que vocês façam um exercício. É uma linha esse exercício, tá? Uma linha, tá? Esse exercício é o seguinte. Eu vou perguntar e vocês vão escrever uma linha, certo? A questão é, imagine que existe uma variável x inteira. Não pode perguntar, você tem que escrever aí a resposta e acabou, certo? Escrevam questão 2, para saber o que é a questão 2. Imagine que eu tenho uma variável inteira, certo? Inteira, não vai falar para o vizinho. Que está fora desta classe, está em uma outra classe, não importa, em algum outro lugar, mas está fora desta classe. Certo? Tudo bem? Eu quero atribuir a essa variável inteira, certo? O valor de maior idade. Certo? Baseado no que vocês viram aqui, vocês têm que me escrever a sentença. X é igual a como você chama essa variável fora da classe. Então, eu quero que vocês façam só essa linha. Então, imagine, eu já tenho uma variável inteira x que está declarada fora desta classe. É fora. E nenhuma função nada. Está em tá uma outra classe, certo? Foi. Não, outra classe qualquer. Não é Bastião essa outra classe. É uma outra classe. Porque se for outra classe Bastião, não tem duas classes Bastião. Só tem uma. Né? Você está confundindo classe com objeto. É outra classe. Tem uma outra classe, eu tenho uma função na outra classe, certo? Nessa outra classe, eu quero dizer que x é igual a esta constante maior idade que foi definida na classe Bastião. Certo? Baseado no que eu fiz até agora, você tem como fazer isso. Então faça isso. É só uma linha escrito x é igual a alguma coisa. Certo? Pronto. Agora! Vamos ao JavaScript. Meandros. Ah, não, é o C. Tá faltando o C. Oscar está ali no canto reclamando. Onde está? Eu não coloquei o code blocks aqui ainda, hein? Tá aqui o code blocks? Não, né? Code blocks. Vamos ver em C++ tudo o que nós vimos, certo? C++. É tudo muito parecido, certo? Como a gente já viu C++, não vai ter dificuldade em entender. Bom, então olha só. Aqui também está assim, ó, S2, Bastião 01. Só que desta vez... Uau, você botou a classe no H? Oscar! Não faça isso! É assim que você faz o negócio? Não, não pode. Não, geralmente eu faço um CPP. Hã? Ficar 3 arquivos. Ah, 3 arquivos. Senão o pessoal começa a programar errado. Você vicia o pessoal errado. Não. Olha só, aqui é o seguinte. Não é assim, eu acho que não é assim que deveria fazer. Mas vai funcionar, certo? Não é uma questão de funcionamento, vai funcionar, certo? A única coisa é que isso não é a melhor solução em termos de compilação, certo? Em termos de compilação não é a melhor solução, eu acho. Sei lá, posso estar errado. Mas vamos lá. O que acontece aqui? Ele definiu no arquivo header. O ideal seria você ter um arquivo C com a implementação da classe toda, do jeito que está aqui, e um outro arquivo .h só com as declarações, como eu fiz na sala, certo? Então, aqui eu tenho, novamente, a classe Bastião, idade, estado, e tudo é muito parecido aqui, né? A idade igual a 1, vocês estão vendo? Aqui eu estou usando aquele pipe lá para redirecionar, para fazer a concatenação da saída. Tá vendo? Que é o cout, é o console. E o endif. Certo? E aqui é
como você faz. Lembrando que aqui eu não precisei usar o new. Por que eu não precisei usar o new? Hã? Vamos ver quem é que lembra. Por que eu não precisei usar o new? Como é teu nome? Eric. Eric, por que eu não precisei usar o new? Porque você está instanciando isso na stack. Na stack, mas o que quer dizer isso para os mortais? É que você foi muito longe, já foi em compiladores. Aí quando você declara a variável, já vai para stack. Mas fala de uma coisa assim, uma linguagem mais para os mortais. É porque não é dinâmico, é porque esse é o jeito que você cria classe no C. Você pode criar tanto pelo new quanto por esse jeito estático. Ele entende aí que você já quer criar uma variável que tem dentro dela o objeto, né? Que vai para o stack. E aí, então você não precisa dar o new. Tá? Lembram disso? Aqui, vamos fazer da outra forma também. Só para vocês verem como é que é da outra forma também. Tá? E aí vocês usam os próximos exemplos seguindo essa mesma linha. Tá? Deixa eu me lembrar onde eu pus esse negócio. Eu acho que está aqui. Ensino. PO. Ah, não. Acho que está aqui. Ensino. PO, deixa eu ver, CPT, ah não, ué, onde é que tá? Será que eu botei em desenvolvimento? Deixa eu ver onde é que tá isso aqui, gente. Só porque eu não sei onde é que tá. C, sala, estrutura, tá? Bom, eu vou criar uma versão alternativa do Bastião aqui, chamada Bastião.b. Só para vocês verem uma alternativa, tá? De como se faz isso. Então eu vou abrir o B aqui. Aqui, ó. Eu vou criar um outro arquivo. Que eu vou dizer que é uma classe. E eu vou chamar bastião.cpp. O outro você não chamou de Sebastião CPP, não, chamou? Não, chamou de main, né? Aí vai ficar dois vezes CPP. Oi? Ah, porque é o nome da classe, né? Hã? É maiúscula, geralmente, aqui? Bastião. Então, olha só, gente. Geralmente, a gente faz assim, ó. Presta atenção. Ué, ele... Ah, o bastião.h, nossa. Ué, e esse aqui, o que ele fez? Não, ele não... O Windows não separa maiúscula de minúscula. Não, minúscula. Ah, mas ele criou um outro espaço. Eu não sei onde ele criou. Onde é que ele criou? Ah, ele criou em outro lugar. Tá. Depois eu ajusto isso. Eu só vou mostrar. Aliás, deixa eu fazer o seguinte. Eu não sei porque que criou nesse lugar. Esses caras também não sei, cara. Deixa eu ver se na hora que eu der um class aqui. Ah, tem um folder ali. Não é? Bastião, né?
É na hora do folder é que eu tinha que ter prestado atenção. Que droga, cara. Pronto. É Bastião o nome mesmo? É. Ó, criei agora. Vamos ver o que ele fez. Ué, o que, que ele fez? Existe, cara. Ele não criou na pasta que eu pedi para ele criar. Vamos fazer direto aqui, vai. Vamos pegar esse cara. Esse ele mudou, tá vendo? É louco esse bicho. Bom, peraí. Hã? É, mas a classe não. Sei lá, ele fez uma coisa muito louca. Tá vendo que o class ele botou num lugar, o header no outro. Quer dizer, sei lá. Olha só, eu vou deixar em minúscula mesmo. Depois, ó, gente, tem três classes aqui. O que que acontece? Ah, mas espera aí, eu tenho que abrir lá o outro bastião.h. Nossa, como isso aqui? Olha só, o bastião.h vai ter isso aqui, isso aqui. A definição do método. Então esse bastião.h. Oi. Tá. Tá no GitHub. Essa definição de método aqui. Esse aparece aqui. Tudo isso aqui vai estar no bastião.h. Tá vendo? Vai estar lá. Certo? Tudo bem? O aparece e pronto. Vai ter sim. Bom, eu vou tirar esses negócios aqui que eu não gosto dessas firulas aqui não. Então essa aqui é a definição, não é isso? É. Então essa é a definição, certo? Bom. Agora, o que, que vai ter no bastião.cpp? Que é a classe. Certo? No bastião.cpp... Eu vou ter basicamente o que ele colocou aqui, ó. Esses métodos que ele definiu aqui. Certo? Só que vai ser assim, ó. Bom, tem que usar esse standard. Aqui. Só que vai ser assim. Esse cara aqui. Vai ter um prefixo bastião, dois pontos, certo? E esse cara aqui, vai ter um prefixo aqui, né? É assim? Certo? Vai ter um prefixo bastião, dois pontos. É assim. Então tem o arquivo CPP com a definição da classe. Tem o arquivo H só com a definição dos elementos aqui. E tem o ponto H, ou ponto H não. E aí tem o main, que vai importar o ponto H. E como você vai compilar os três no mesmo projeto, na hora que ele linkar, ele vai conseguir um fazer achar o outro, como eu mostrei para vocês. Tá certo? Ponto. Beleza. Eu não vou fazer isso com todos. Vamos ver os outros exemplos agora. Então vamos ver como é que é o 2. O 2 basicamente eu coloquei
Ah, não, aqui é o main, né? Ah, é um construtor com parâmetros, né? Então, olha lá, ó, ele colocou parâmetros no construtor, tá certo? E atribuiu o estado. Aí no main, você chama o construtor com parâmetros, como ele fez aqui, certo? Beleza? Isso é o 2. O 3... O 3 é o construtor com mais parâmetros, né? Que tem um nome. Na verdade, a diferença do 3 mais importante é o H. Não. Ah, aqui tem os métodos, mais métodos, né? Tem o aparece, tem o cresce, tá vendo? Que pode chamar um outro método dele mesmo, do mesmo jeito que no Java, tá vendo? E ele entende pelo escopo, sem precisar usar o this, não é isso? Que é um método da própria, do próprio objeto. Ok? E o principal, pode criar, como aqui, olha, duas instâncias diferentes, como vocês fizeram em Java. Você vê que fica muito parecido com Java, tá? E você pode chamar os métodos dorme e aparece. Eu estou passando rápido porque a gente também já viu Java ou C na aula passada. Você pode usar o static, olha aqui, ó. Você pode dizer que um atributo é static, como você fala no Java. Na hora de atribuir, olha como é no C++. Você coloca o nome da classe, que você lembra que no Java você bota o nome da classe, ponto, o nome do atributo. No C++ você bota o nome da classe, dois pontos, o nome do atributo. E atribui o valor. Tá certo? E aí tem o resto. Na hora de usar, vai acontecer aquela... Você usa de forma transparente, mas vai acontecer aquela mesma coisa que aconteceu no Java. Esse atributo estático é compartilhado e vai acontecer o mesmo efeito. Mas aí tem uma diferença, que você precisa lá em cima, você precisa declarar a variável. Para conseguir usar ela. Você tem que declarar ela? É, todos os arquivos que usam essa variável estática, você precisa colocar essa linha das classes. Ah, é? Sim. Por que isso? Deixa eu ver aqui. Se tirar ali, ela não funciona? Se você vai usar essa classe... Gente, presta atenção! Se você vai usar num arquivo CPP de outra classe ou de outro programa, você precisa... Declarar aqui em cima, senão ele não vê. E dá para inicializar aí também. Mas se você não faz isso, não. Depois eu vou olhar por que tem que fazer isso, que eu acho isso meio estranho, não é meio estranho? Não, não lembro na hora por quê, mas precisa. Se puder para a próxima aula, para a gente explicar para o pessoal, seria bom. Porque eu realmente também não entendi por que teria que fazer isso. Aqui, ó. Ele fez tudo estático agora. Você está vendo que ele também fez os métodos estáticos, está vendo? Será que se a gente separasse o H da implementação, não funcionaria isso? Sem precisar declarar? Não, precisa. É? É. Aí, não é por causa de que o botão não funciona. Aqui, ó. Olha como ele usou. Ele teve que redeclarar lá em cima as variáveis, tá vendo? E na hora de chamar o método, olha como é que ele chama o método estático. Ele bota o nome da classe, dois pontos, o nome do método. Tá. Então é muito parecido com o Java, só que... É, você não usa ponto, você usa dois pontos é. E finalmente constante no Java, deixa eu ver como é que você fez. Você deve ter feito uma constante mesmo do C, né, ou não? É, e o C tem constante, né? Então a parte de constante, na verdade, aqui é const, que é constante. Tá. Precisa botar o estático ou ele já entende que é da classe? Por garantia, põe. Então essa é a forma de definir uma constante. Então se você tira o estático, ele não vai estar. É como se fosse uma constante que replica em cada instância, será? É, deve ser que nem no Java.
Tá certo? Essa é a forma. Alguma dúvida? Não? Beleza. Então agora, vamos à parte anunciada. Meandros do JavaScript. Por que eu vou mostrar JavaScript agora? Então essa parte é a biblioteca que eu mostrei na aula passada. Por que eu vou mostrar JavaScript? Porque o JavaScript faz diferente. Ele não tem a noção de classe exatamente como vocês conhecem. Prestem atenção, principalmente quem quer usar JavaScript, mas mesmo quem não quer. Esta é uma apresentação de JavaScript que eu fiz depois de anos usando essa linguagem, tentando entender o que ela faz. Tem bastante valor esses slides que eu vou mostrar para vocês, porque não é uma coisa fácil de entender, e vocês não vão achar isso fácil em qualquer referência de JavaScript, não. Então preste atenção, porque JavaScript, em alguns aspectos, você tem que gastar um tempo entendendo ele direito. Se você tentar usar ele como se fosse uma linguagem orientada a objeto, vai, assim, normal, com classe, você vai ter problemas, porque ele não vai se comportar do jeito que você quer. Não vai. Certo? Então vamos lá. Vamos começar a brincar de JavaScript, certo? Para começar a brincar de JavaScript, nós vamos abrir o nosso projeto no navegador, como de costume, certo? Não, ele está no Eclipse Web, né? Eu faço uma confusão. Então eu criei um arquivo aqui chamado protótipo círculo. .html, certo? E eu vou abrir esse cara no Notepad++, que seja, vai. Não precisa abrir o Eclipse para ele. Então eu vou pegar esse HTML que eu criei. Cadê? Agora é muito importante, realmente, eu não estou brincando, que vocês prestem atenção, porque realmente JavaScript ele exige atenção absoluta para você não perder nenhum detalhe, certo? Um detalhe que você perde, você não entende alguma coisa fundamental. Pô, peraí, eu fechei a pasta que eu achava aqui. Ah, tá aqui. Então vamos lá. Eu criei dois arquivos. Um arquivo chamado protótipo-círculo.html, certo? Que é, como eu já tinha mostrado todas as outras vezes, aquele arquivo que vai chamar os outros, a execução dos outros. Ele inclui dentro dele um protótipo tipo círculo. Protótipo círculo. .js, que é o arquivo, certo? Então o nosso código JavaScript estará no .js e neste HTML eu vou chamar o meu JavaScript, ok? E o HTML, a gente não precisa perder muito tempo com ele. Ele tem três links, cada link chama um dos exemplos que eu vou criar no outro arquivo, só isso, tá? Então ele fica assim, ó, ok? Protótipo. Tchanã! Bom, a programação baseada em protótipos, ela é diferente da programação orientada a objetos. A ideia do protótipo é a seguinte: você não tem este dino branco aqui, que a gente chama de classe. Não tem. Porque no mundo real, isso não existe. Esse cara não existe. Classe, se vocês se lembram da minha aula, é apenas uma abstração na nossa cabeça. Não existe classe. Classe é uma coisa que está na sua cabeça. Na nossa aula do Matrix, eu acabei com todos os sonhos de vocês. E o que acontece no mundo real? No mundo real, a gente tem um triceratops chamado Robesberg. Esse aqui. Ele é uma instância, ele é um bicho que existe. Esse aqui existe, hein, gente?
ponto. Acontece que Robesberto, ele é capaz de criar, sem produzir, e criar um outro, certo? Que é uma duplicata dele, ou duplicata, ou é derivado dele, e eu posso até mudar os atributos, e eu vou mudar os atributos, mas é derivado dele, certo? E aí eu posso criar outro. Olha, esse aqui é o filhinho. Esse outro filhinho aqui, olha esse aqui, ó. E esses dois aqui já morreram. Bom, mas basicamente, este pode dar origem a este, que pode dar origem a este. Por exemplo, esse aqui tá pequeno para ter filho. Ah, vamos dizer que é um adolescente que engravidou uma atriz, sei lá. Aí deu origem a esses dois aqui. Certo? Então, você tem esse que deu origem a esse. Então você pega um que é esse, passa a ser protótipo deste. Este é protótipo deste. E este é protótipo desses dois. E esse aqui, os protótipos dele são os ancestrais, que ele faz uma fogueira à noite para, né? Os ancestrais. Bom, então, deixa os ancestrais aqui na frente. Respeite aos ancestrais. Eles estão aqui, ó. Na fogueira noturna. Bom, então, a programação baseada em protótipos é uma outra abordagem de programação que ela tenta ser mais coerente com o que acontece no mundo real. Que a ideia básica é, eu começo de um objeto. Certo? Esse objeto, ele vai ser protótipo de um outro objeto. Então tem um método chamado clone, às vezes, alguma coisa assim, que eu vou clonar ele e vou fazer um outro, e vou fazer um outro, e vou fazer um outro, e vou fazer um outro. Certo? Bom. O JavaScript se inspirou nisso. Se inspirou. Mas não é exatamente isso. Não é exata. Porque assim, se o JavaScript fosse exatamente isso, exatamente, certo? Você tinha que ter um objeto e tinha que ter um método para clonar o objeto. Que é assim que é a programação baseada em protótipos pura. E eu vou mostrar para vocês isso no Java e no JavaScript. A programação baseada em protótipos pura. Porque isso é um design pattern, como eu vou chamar mais nessa para frente. Mas o JavaScript tem uma coisa que é mais ou menos orientada a protótipo. Ela é uma espécie de meio do caminho entre protótipo e classe. Tá certo? O cara queria fazer protótipo, mas ah, não sei. Aí fez um negócio meio clássico, meio protótipo, ficou um negócio assim, difícil de entender. Certo? Bem difícil de entender. Mas depois que você entende, tudo fica muito pior. Porque as coisas... Não, é brincadeira. Depois que você entende, você consegue fazer funcionar. Então vamos lá. A gente vai começar com uma brincadeira, que é o seguinte. Uma função em JavaScript é um objeto. E aí, o cara já começa a ficar meio confuso. Como assim? Como assim? Função é um objeto? Como? É uma função, é um objeto. Como é um objeto? Objeto. Uma função é um objeto. Certo? Não é uma função? É uma função. Mas é um objeto. Certo? É. Uma função é um objeto. Uma função é um objeto. É um objeto. Certo? É um objeto que eu posso chamar ela e executar. Mas ela é um objeto. E isso é muito importante em JavaScript. Uma função ser um objeto. Certo? Por que que isso é importante em JavaScript? Bom, vamos lá. A gente vai retomar o que a gente fez na aula passada. Ou retrasada, não lembro. Vocês lembram que eu criei um objeto constante, que foi esse aí, não foi? Um círculo. Estão vendo ele? Estão lembrados? Então eu criei, defini lá, centro, cis, raio, área, que é uma função. Beleza. E dei um alert dele. E depois eu mostrei um outro jeito. Eu posso botar círculo, ponto, centro. Quer dizer, eu posso criar um objeto on the fly. Não é isso? Bom, na verdade, eu botei na ordem errada. Eu quero começar com esse cara aqui. Notem agora que eu criei uma função. Certo? Chamada círculo 02. Isso é uma função. Certo? Tudo bem? O que que essa função faz? Círculo 02? É. Como é teu nome? João. João. Oi. Oi, finalmente. Mas é Mito, João Mito. Ah, não, é. É sério? Não, é verdade. É sério. Meu Deus! Vitor! Bom, vamos lá. Bom, a função círculo 2, ela vai setar os parâmetros do centro e do raio do círculo. Não, mas vamos pensar só essa primeira linha. Primeira linha, ela tem o quê?
Como assim, a primeira linha ali? É. Ela é uma função. Porque não tem nada dentro. Não tem nada dentro. Mas ela é um objeto. Você tá vendo que eu tô usando chaves ali? Ela é um objeto vazio. Se eu executar ela, eu não vai, vai acontecer nada. Ela é ao mesmo tempo uma função e um objeto. É assim no JavaScript. Toda função ela é um objeto. Bom. Por ser um objeto, tal como qualquer objeto, como eu mostrei no anterior, eu posso dar atributos para ela. Certo? Posso dar atributos. E eu tenho um atributo especial chamado prototype. Vocês estão vendo que eu botei o nome da função como se ela fosse um objeto. Presta atenção! Ela fosse um objeto. E dei um atributo prototype. Certo? Então vamos desenhar. Porque só desenhando para entender esse negócio aí. Vamos lá. Então a gente começou com uma função. Só que eu disse para vocês que uma função é um objeto. Certo? Então a função se chama círculo 02, certo? 02. Todo mundo está comigo aí? Tá. Aí eu disse, bom, se uma função é um objeto, ela é uma função, mas é um objeto. Então eu vou botar aqui um parêntese, porque ela é as duas coisas ao mesmo tempo. Porque toda função é um objeto, mas nem todo objeto é uma função. Perceberam a diferença? Tá. Então olha só. Eu disse que tem um atributo. Eu acabei de criar um atributo chamado prototype. Certo? Pera aí. Deixa eu aumentar esse círculo, porque eu vou precisar. Gostaram aí da minha operação ninja? Então ele tem um atributo aqui dentro que eu acabei de criar chamado prototype, certo? E esse atributo, como todo mundo sabe, ele é um ponteiro para um outro objeto. Opa! Mas por que eu estou dizendo que é um ponteiro para outro objeto? Vamos ver? Olha só como ele está definido. É chave. Não, chave é a forma de criar objeto em JavaScript, não é isso? Então, prototype, né? Círculo ponto prototype é igual. Aí abri a chave do meu objeto. Então, ele é um segundo objeto. Objeto prototype. Tá? Todo mundo está acompanhando aqui? Acompanhou. Bom. Esse objeto prototype, eu defino o que eu definiria num objeto. Certo? Atributos. Como centro X, centro Y, raio. É como eu fiz no outro objeto. Vocês pegaram o outro objeto que eu fiz, que era constante na aula passada, ele é igualzinho. E a função área, tá tudo aí. Só que ele não está no objeto direto. Pã! No objeto, não. Ele está num atributo chamado prototype, que é ligado a um objeto especial de função. Todo mundo acompanhou até aí? Alguma dúvida? Não. Muito bem. Tendo feito isso, aqui eu tenho uma outra função, que é a função que eu vou executar lá no navegador. Nessa outra função, eu criei uma variável círculo e dei um new círculo 02. New círculo 02? Não, 02 não era uma função. É. E aí, ela pode ser usada como função ou não. Certo? Se você não quiser usar como função, você pode dar um new nela. O que acontece quando você der um new nela? Bom, quando você der um new nela, ela vai, primeiro, chamar a função. Vai chamar. Certo? E, por essa razão, muita gente usa o corpo da função, que lá em cima eu deixei vazio, como construtor. Porque toda vez que você dá um new, ele chama. Certo? Aí você pode usar como construtor. Certo? Mas essa é uma péssima ideia. E daqui a pouco eu vou falar para vocês por quê. Certo? Muita gente usa isso, eu não gosto. Dá uma confusão dos infernos. Tá? Mas você pode. Então o que o cara faz é, ele pega o corpo da função. Certo? E por que que ele faz isso? Ele faz isso porque quando você dá a new função, a primeira coisa que ele faz é chamar a função. Certo? Tá? Então é igual ao construtor, concorda? Construtor, o que o construtor faz? Não, primeira coisa assim, ele primeiro monta a instância e depois ele chama essa função. Certo? O que é o construtor? Não é o primeiro método que é chamado quando o objeto é construído? Então é o mesmo comportamento. Mais ou menos o mesmo. É mais ou menos o mesmo. Tá certo? Porque esse método ele pode ser chamado também sem construir. Ele é meio confuso, esse método. E é isso que dá problema no JavaScript. Tá certo? Porque ele aceita qualquer coisa. Ah, ele aceita só chamar o método?
a função? Aceita. Ah, não aceita dar um nil? Aceita. E ele vai aceitar fazer outras coisas que não devia, certo? Então isso causa um problema, certo? Porque no fundo deixa a cargo de quem está implementando seguir um pattern para fazer o negócio ficar coerente, tá? Porque pode ser usado de várias maneiras. E isso é meio louco, certo? Bom, então, todo mundo entendeu até agora? Quando eu der o new círculo 02, ele vai fazer o seguinte: ele vai instanciar o objeto, instanciou, e vai chamar o método círculo 02, a função. Ele chama a função. Se tiver alguma coisa lá, ele vai executar. Por isso, muita gente usa como construtor. Certo? Bom. Depois disso, vocês estão vendo que eu coloquei um objeto prototype ali. Não é isso? Ele tem uma propriedade prototype. Certo? Bom. Agora nós vamos fazer o seguinte. O prototype... Vamos lá, hein? Vamos lá. O prototype... Ele está aqui. Ele é um outro objeto, não é isso? Mas esse outro objeto, ele tem a estrutura, um template de que seria um objeto. Então, esse cara aqui é o meu prototype, tá? Ele tem aqui, ó. Ele tem centro X, não é isso? 3. É 3? É 5, né? Oh, meu Deus. Está todo mundo parecendo que você está sem memória, né? Ó, você está contaminando o pessoal, todo mundo sem memória aí, viu? Centro Y 3 raio. Ele está assim. Esse é o prototype, tá? Porque o prototype é um objeto constante que eu criei, que ficou lá. Beleza? E a função é... Área. A função área está aqui. Ela vai ser um ponteiro para um outro objeto, que é a função área. É lindo. Não, isso é lindo. Não é isso? Não é? A função área é um objeto. Porque eu não falei que uma função é um objeto? Isso é um ponteiro para uma função área. Então, a área é esse cara aqui, ó. Área. Área. É esse cara aqui. Ok. Vamos lá. Então, forças agora, hein, gente? Não desistam. Muito bem. Tendo isso, a gente vai fazer o seguinte. Eu vou copiar esse cara. Tem um mouse, mas é meio complicado. Deixa eu ver. Copiar. Até o computador está assustado, hein? Colar. Não é legal isso? Tem uns programas que são bem legais, né? Volta. Agora faz assim, ó. Não, eu fui elogiar, tá vendo? Olha só o que eu vou fazer agora, hein? Presta atenção agora. Chuba! Essa foi legal, não foi? Bom, foi muito legal essa. Não, eu achei muito legal. Só o parêntese que não veio. Pô, crocou de lá, gente. Ficou ali. Bom, tá legal. Parênteses, resistência. Bom, o que acontece quando eu dou um new? Presta atenção quando eu dou um new. Porque é muito... Primeira coisa, ele cria um objeto, certo? Ele vai criar um objeto. Criou, eu dei um new, ele criou um objeto, certo? Tudo bem? Que é uma instância dessa função, tá? E tem uma variável apontando para ele, que eu chamei de círculo, não é isso? Tem uma variável apontando para esse cara aqui, tá? Criou. Chamou a função que pode ser usada como construtor. Nesse caso, eu não fiz nada nela, certo? Tudo bem. E depois disso, este cara ganhou um ponteiro para uma cópia, na verdade. Desculpe, não é um ponteiro, é uma cópia. Peraí. Ele vai ganhar uma cópia. Para todos os atributos. Então ele vai ganhar uma cópia de centro X. É por isso que é prototipagem. Ele copiou. Ele copia o protótipo.
Quando eu dou um new, ele copia tudo que tem no protótipo para dentro. Mas aqui não, o objeto não é no protótipo, é dentro do objeto. Ele copia para dentro do objeto, certo? Aí, ó. X, Y, raio, 10. E área. Só que a área, aí você diz assim, mas André, ele vai ficar replicando a função todas as vezes? Não. Ele copia a variável, mas ele deixa o ponteiro para o mesmo cara, né? Porque o corpo da função é o mesmo, concorda? Ele não precisa copiar o corpo da função. Então ele copia só o ponteiro. E esse ponteiro está apontando para aquela mesma função que você definiu. Calcular. Certo. Entenderam isso? É fácil, né? Bom, então... Oi? Então dá para mexer naquele azul. A gente só consegue mexer no centro do X vermelho lá, nesse caso. Só nas instâncias que a gente criou. Você disse que não dá para mexer no protótipo? É. Dá. Você pode, eu posso inclusive fazer assim, eu faço um protótipo e crio um objeto. Aí mudo o meu protótipo, aí crio outro objeto que vai ter outra coisa diferente. O que é uma prototipagem? Então veja, isso é diferente de orientação a objeto clássica. Tá? O que é a prototipagem? Na hora que você dá o new, ele faz três coisas. Pensa três coisas. Ele gera a instância, aciona a função que a gente usa como construtor, e copia todo o protótipo para dentro do objeto. Certo? Ok? Bom, então vamos ver esse negócio funcionando. Vamos lá olhar esse negócio funcionando. Então, presta atenção aqui. O círculo 1, ele está assim, né? Eu mostrei para vocês que ele tem lá. Não é esse aqui, é o 2. É porque eu fiz ao contrário, eu prefiro mostrar o 1 primeiro. Tá. Então, eu mandei instanciar, aí depois eu mandei usar um objeto círculo, como um objeto. Você vai ver que ele vai funcionar como um objeto normal. Então, note que ele copiou os atributos para dentro do objeto. Eu boto círculo, ponto, centro, x. Eu não escrevo o prototype. Certo? Agora, se eu estivesse falando de círculo 0, 1, que é a função, que se comporta como se fosse uma classe, mas não é exatamente uma classe, aí sim, ele está no prototype. Então, círculo, centro X não é um atributo de círculo 01. Não é. É um atributo do prototype de círculo 01. Então, note aqui, eu vou até dar uma alterada aqui. Não. Vamos rodar isso aqui, ó. Mostra, tá vendo que eu estou mandando ele mostrar o prototype aqui? Então, vamos rodar. Agora, eu quero que vocês vejam que eu fiz uma diferença aqui. Eu mudei, eu não estou usando mais o alert. Porque o alert é um negócio, eu estou usando console.log para mostrar. Qual é a diferença? É quando você está no navegador, você vem aqui, developer, aí tem browser console. Aí ele vai mostrar aqui o console, tá vendo? Aí ele mostra para vocês aqui, ó. O que ele vai ser impresso? Ele mostrou o círculo mesmo, a instância do círculo, e ele está me mostrando o prototype, tá certo? Então vejam que o prototype, esse é o prototype, ele é um objeto que tem o que eu acabei de definir, que é o centro, né, e a função área. É parte do prototype, que é um objeto que ele vai usar para criar objetos novos. Tá certo? Todo mundo entendeu isso? Vamos lá. Aí daqui a pouco a gente vai fazer o exercício em JavaScript. Presta atenção. Outra maneira de fazer a mesma coisa. Deem uma olhada e vejam se vocês entendem. É uma outra maneira de fazer a mesma coisa. Essa outra maneira é porque eu mostrei para vocês que no JavaScript você pode começar com um objeto vazio, né, ou com um objeto com alguma coisa, e acrescentando os atributos dinamicamente. Então vocês estão vendo que eu fui construindo o prototype dinamicamente. Certo? Basicamente foi isso. Mas o resultado é exatamente igual ao outro. Exatamente igual ao outro. Certo? Até a forma de usar não muda nada. Tá? Peraí, deixa eu mostrar. A forma de usar não muda nada. Tá? Ué. Ah não, eu não botei. Ah não, a forma de usar está embaixo, desculpa. A forma de usar não muda nada. Certo? É igualzinho. Tá? Agora eu vou mostrar para vocês uma terceira maneira. E eu quero que vocês me digam o que essa terceira maneira se difere das outras duas.
Essa é diferente. Ela funciona, mas é diferente. Então vamos lá, olha, presta atenção nessa solução. Vocês têm que prestar atenção nessa solução porque o objeto vai ser igual. O objeto final produzido vai ser igual. Mas a função geradora é diferente. E isso vai ter impactos mais para frente no JavaScript quando a gente for falar de técnicas que a gente usa de extensão, que é semelhante à herança. Vai ter impactos enormes. Então se você não entender a diferença desse para o anterior, você vai se perder depois lá na frente, tá certo? Bom, qual a diferença desse para o anterior? Olha só. Esse eu não declarei o prototype. Vocês estão vendo que eu não declarei o prototype? Mas eu fiz uma coisa que tem uma ação equivalente ao prototype, certo? Qual é a ação equivalente? É o seguinte. Vocês lembram que eu falei para vocês que o método em si, o próprio método, ele atua como se fosse um construtor. Não é assim? Não atua como se fosse construtor? Ele é um construtor. Bom, se ele atua como se fosse construtor, porque ele é chamado logo depois que a instância é criada, então é como se fosse um construtor, essas instruções que vocês estão colocando aí, quando eu der o new círculo 3, elas serão chamadas. Certo? E aí, o que ele faz dentro desse método que é o construtor? Ele se automodifica. Na hora da construção, ele se automodifica. Então, na hora que eu digo this.centroX é igual a 5, eu estou, naquele momento, acrescentando em mim mesmo o objeto que estou sendo construído naquela hora, o atributo X. Na hora que eu digo this.centroY é igual a 3, eu estou acrescentando em mim mesmo, quer dizer, ele se autoconstrói. Então o resultado, o produto final vai ser o mesmo, o produto final, certo? Porém, se vocês olharem, a gente vai aqui rodar um negócio. Se vocês olharem, o que acontece quando a gente roda o 3, que é esse cara aqui, tá? O que ele vai jogar no console é o seguinte. Olhem. Cadê? Vai. Espera aí. Clear. 3. Interessante. Estou chamando aqui. Quem é o 3? O 3 é esse cara aqui. Hã? Ah, bom. Pô, eu tava achando estranho. É, foi. Não, você sabe o que é engraçado? É que eu rodei isso em casa e eu vi o negócio funcionando. Não sei o que aconteceu depois, sei lá. Mas tudo bem. Nossa, eu tava bem, agora tava bem confuso, hein? Então, ó, eu rodei esse e eu vou rodar o 1, só pra vocês compararem, ou o 2, tanto faz. Ó, rodei o 1, o 2, não, vamos fazer assim, vamos rodar na ordem, né? Pra não ficar uma confusão. Então, vamos lá, 1, 2 e 3. Então, vamos lá. O 1 e o 2, eles têm um prototype, tá vendo? Tá certo? O 3... O prototype, ele não tem nada dentro, praticamente, né? Tá vazio, ou seja lá o que for, né? Não sei o que é one more. É porque, na verdade, eu vou mostrar pra vocês depois que ele meio que herda coisas. Depois eu vou explicar por que, que ele não é totalmente vazio. Mas note que o 1 e o 2 realmente tem um prototype do jeito que a gente definiu. O 3 não, certo? O 3, ele não tem aquelas coisas que a gente botou no prototype, certo? Então as coisas foram criadas... Não construtor, e não por causa do prototype. Tá? Neste momento não tem muita diferença. Certo? Não tem. Mas,
Quando a gente for fazer outras coisas, como estender a classe, fazer coisas equivalentes ao que a gente chama de herança, vocês vão ter problemas se vocês não usarem o prototype. Por isso, se vocês me perguntarem qual é a política que eu deveria usar, a política que você deveria usar é a política do prototype. Eu recomendo, a menos que você saiba o que você está fazendo, que quando você usar esse tipo de coisa, deixe a função que constrói o objeto vazia, até que você entenda o que você está fazendo. Quando você entender bem como o negócio funciona, em alguns momentos, se você for bem especializado, você vai saber colocar coisas lá, tá certo? Mas, se você não souber, porque não é só por causa disso, não. Vai ter um outro momento que eu vou mostrar para vocês que ele também chama essa função e dá uma confusão. Certo? Então, vocês têm que tomar cuidado ao usar essa função como construtor, tá? Oi? Qual o problema de parâmetro? Hã? Qual é o problema ou como é que faz? É que você falou que tipo, é uma prática ruim você instanciar e colocar um parâmetro já para... Os valores? É. Você quer ser... Mas eu não entendi qual é a pergunta. Qual é a pergunta? Não, porque é que você disse que tipo, não é uma boa prática. É. Não é uma boa prática? Bom, tem três razões para não ser uma boa prática, certo? A primeira, quer dizer, duas, na verdade. É... Quando você... Não, são três razões. A primeira razão é porque a função, ela fica ambígua. Eu continuo podendo chamar a função, certo? E ela é construtor. Então, ela vai ter essa ambiguidade de ser construtor e ser função. Certo? Então, esse é o primeiro problema. Certo? O segundo problema é na hora que a gente for fazer herança. Quando eu for estender, certo? Que você vai ver que estender o construtor é um negócio que causa alguns problemas, alguns efeitos colaterais, certo? Então, na hora de fazer herança, esse cara vai te dar problema, certo? Porque você vai ter que estender o construtor, mas ao mesmo tempo chamar ele. É um negócio bem louco em JavaScript, tá? Bem louco. Não é recomendado. O terceiro problema de você fazer, de você colocar isso aí, é porque... Bom, são dois problemas nessa extensão, na verdade. Um problema é porque na hora que você quiser levar o construtor junto. O outro problema é porque esse método, na hora que você cria a herança, ele vai chamar o método. Então vai ser um negócio meio complicado. Então, a questão básica é, esse método, que deveriam ser três funções diferentes para fazer três coisas diferentes, e no Java, não sei mais, mas são três lugares diferentes, tudo acontece no mesmo lugar em JavaScript. Como tudo acontece no mesmo lugar, eu diria que você só deveria usar ele se você souber o que você está fazendo. Aí você diz, ah, mas como é que eu faço o construtor com parâmetros, né? Que você tá sugerindo, tá? Você pode criar uma função que você inicializa os atributos depois, por exemplo. Não é tão elegante, certo? Não é tão elegante, mas funciona, tá? O que ela está sugerindo é só uma versão final. Eu acho que é importante a gente ver o que é isso. Seria um caso assim, olha. É bom até porque a gente vê uma solução mista, certo? Então vamos pegar essa solução aqui, ó, do círculo 2, tá? Vamos pegar essa solução do círculo 2 e vamos fazer um círculo 4 aqui. E aí no círculo 4, no protótipo, certo? Eu vou colocar valores default, por exemplo. Vamos colocar valores default 0, por exemplo. Porque eu quero começar com 0 e raio 1. Sei lá. Certo? Bom. E aí eu vou fazer o exemplo protótipo 4. Certo? Onde eu vou instanciar o círculo 4. Tá? Só que o que ela está sugerindo, o que a Isadora está sugerindo é o seguinte. Seria legal que eu pudesse aqui ter aqueles construtores que recebem parâmetros. Posso? Posso. Então eu posso fazer centro X, centro Y, área. Área não, raio. Bom, aí aqui dentro eu posso fazer this.centro X é igual a centro X. This.centro Y é igual a centro Y. This.raio é igual a raio. Certo? Aí na hora que eu instanciar círculo 4 aqui,
Como eu fazia nos outros, tá? Como eu fazia nos outros, eu vou colocar aqui um outro. É 5, 3, 10. Certo? Aí aqui, deixa eu copiar esse cara aqui. Eu não sei porque esse aqui tá fora do... Vamos copiar o 3 pro 4, só pra gente rodar ele. Ele vai rodar igual, tá? Ele vai rodar igualzinho. Mas eu tenho um construtor agora que eu posso dar os valores. Certo? Esse cara aqui. Aí se você vier aqui, você vai ver que ele vai rodar que nem os outros, tá vendo? E ele, só que o prototype dele, note, o prototype dele tem os valores do prototype, 0, 0, 1, certo? Então, mas aí você pode perguntar assim, note como começa a confusão. Note como começa a confusão. Você pode perguntar o seguinte, faz sentido eu colocar as coisas no construtor e no protótipo? Se eu coloquei esses três caras no construtor, eu não precisaria ter colocado no protótipo. Mas vale a pena duplicar. Eu vou mostrar depois por questões de herança, certo? Bom, essa é a construção que você está sugerindo, né? O problema que a gente vai ter, que eu vou mostrar, é quando você for estender essa classe, você vai ser obrigado a chamar esse construtor. E isso vai dar, vai dar um problema para você. Tá? Mas a gente só vai ver isso quando eu falar de herança lá na frente. Pode fazer, mas eu não recomendo. Eu não sei se a comunidade em geral não recomenda, eu não recomendo. Tá? Não, não esqueçam de deixar os exercícios aqui.